Alô? Sim, sou eu mesmo. Bem-vindo, Pereira de Siqueira. Não. Não, boa tarde. Não, eu sou diabético e estou com as taxas de glicose muito altas. Aí dá problema de circulação nas extremidades, compreende? Quase gangrena, talvez eu tenha que amputar o dedão do pé. Se não der certo, talvez eu tenha que tirar o pé inteiro, é verdade. É. Mas o pior é a retinopatia, né? Porque com as taxas altas, eu estou praticamente cego, já não enxergo quase nada, eu fico olhando. Eu estou tomando insulina, compreende? Mas é pouca, porque eu tinha que tomar 60 unidades por dia, mas é muito cara, não dá. Então eu estou tomando 3 litros de chá de pata de vaca e 2 doses de insulina só por dia, entendeu? Porque o diabetes também fechou a minha veia, as coronárias, então eu sinto muita angina, eu posso ter um infarto, um AVC, nem perceber que tive, compreende? Mas não sinto, a dose angina não dói muito, não dói, na verdade, não dói muito porque o joanete do pé esquerdo dói muito mais, é. E além disso, eu tenho as hérnias, né? A hérnia inguinal, que ela já está comigo há muito tempo já, mas agora ganhei abdominal, que eu tive que carregar a minha mulher quando ela teve o AVC, e aí abriu a hérnia da barriga. Então eu tenho com essas duas hérnias, na verdade. A inguinal é que deu a hérnia, a minha mulher é que deu a hérnia inguinal. A da barriga foi por causa de prisão de ventre, que eu tenho muitos gases, né? Tenho gases à beça, tenho prisão de ventre terrível. Então eu forcei muito, eu fui obrar, forcei demais, abriu a hérnia abdominal. Juntou então com a inguinal, tá entendendo? E, claro, por causa do diabetes também perdi o apetite da minha mulher. Ela é para dizer a verdade, perdi o apetite sexual todo, na verdade. E nem poderia também, mesmo que eu quisesse, porque eu estou com candidíase genital. E aquilo arde demais. E quando não é a candidíase, é a herpes. A herpes toma, ela pega por baixo e vai virando, entendeu? A bolsa caiu. A bolsa caiu. Eu perdi todo o dinheiro que tinha, tive que usar o cheque especial, os juros são altíssimos, fiquei completamente descapitalizado, não estou conseguindo pagar a prestação do apartamento que eu comprei no Bradesco, e o Bradesco está me processando. São dois processos que eu tenho, esse do Bradesco que eu não pago a prestação e o do empregado, uma diarista que eu tinha, trabalhou 3 dias, saiu, está me processando na Justiça do Trabalho, que ela quer receber 3 anos de salário e de INSS, ISS, Fundo de Garantia, PIS, PASEP. Eu não posso na Justiça me defender nem orientar os processos, porque eu fiquei completamente sem carro, que o Detran apreendeu meu carro, fazia 3 anos que eu não conseguia pagar a vistoria do carro. Tem um senhor, um italiano, que quer comprar meu rim. Se eu conseguir vender esse rim para o italiano, aí vai ser bem melhor, porque com esse dinheiro eu vou no Detran, retiro o carro, pago todas as multas, tenho 20 multas de estacionamento irregular no centro da cidade, e com esse choque de ordem, aí consigo tirar o carro e aí posso ir na cidade, posso agilizar essa parte toda de execução, né? Também tenho rinite, tenho sinusite, tendinite, dermatite, otite, gastrite e hemorroida. Hemorroida por causa da prisão de ventre, que a prisão de ventre continua, entendeu? A mãe de santo que me orientava, quebrava meu galho, chamava assim o pessoal para me ajudar, ela virou evangélica. Eu fui falar com ela, ah, sai demônio, não quero mais conversa contigo não. Então procurei um padre. Procurei um padre, não é que o diabo do padre ainda quis me enrabar, quer dizer, a senhora quer saber mais alguma coisa? Não? Hein? Alô? Alô? Fala, Rosângela? Eu acho que ela desligou, viu? Não, foi ela que desligou, foi ela que desligou, que a gente estava conversando que ela falou assim, não, não fui eu que desliguei, eu só estava falando, não percebi a hora. Ela falou assim, seu bem-vindo Pereira de Sequeira. Eu falei, sim, sou eu mesmo. Ela falou, boa tarde, seu bem-vindo. Eu falei, boa tarde. Ela falou, meu nome é Rosângela, eu sou consultora da Vivo. Tudo bem com o senhor? Quando ela falou tudo bem com o senhor, eu falei que interessante, essa moça tão atenciosa, sem eu pedir, sem ela me conhecer, ligou para minha casa, né? A pessoa ligou para minha casa para saber se eu estava me sentindo bem. Aí eu resolvi, falei, vou contar para ela tudo que está acontecendo. Aí comecei a falar, agora quando eu vi a mulher, alô, dona Rosângela? Só tá aí, sumiu a mulher. Deve ter desligado. Não, ela liga depois, coitada. Deve ter passado mal. Pessoal de telemarketing, né, coitado desse, passam muito mal, são muito doentados, é. Eu não, comigo não, eu, comigo tá tudo bem, graças a Deus, é. Voltar a trabalhar é a melhor coisa que eu faço. Como eu parei.